Junho começa com ampliação em Caxias na vacinação da população contra a Covid-19. Novos grupos foram contemplados, como explica a coordenadora de Vigilância Epidemiológica. Então, esse público vai contemplar quem? Mototaxistas, né? A gente tem uma categoria grande, mas esclarecendo que são aqueles que estão regulamentados, que têm seu alvará, né, direitinho, não podem ser aqueles que trabalham clandestinamente. Vai também ser contemplado aquelas pessoas que fazem transporte urbano, por exemplo, quem trabalha com ônibus, né? Quem trabalha com essas vans, quem trabalha com lotações, entra também os taxistas. Outra categoria também contemplada vai ser as pessoas que trabalham na Secretaria de Limpeza Pública, né? E as pessoas também da indústria, construção civil e indústria. É importante lembrar que o profissional comprove que trabalhe na área. Além disso, deve apresentar documentos pessoais e comprovante de residência. A vacinação continua sendo de 8 às 17 horas, no ginásio João Castelo e no Caxias Shopping Center. Então a ideia é intensificar realmente a vacinação, terminar de contemplar esses públicos que estão no plano, para aí então poder baixar para todas as categorias. Outras pessoas que não têm comorbidade, que não estão contempladas nesses públicos, também vão ser gradativamente contempladas assim que a gente conseguir vacinar esses, né?